Oi pessoal, Giovana Pires aqui falando pra vocês que finalmente eu ganhei um concurso do Palmeiras! Acordei 7 horas da manhã pra fazer barba, cabelo e bigode, nervosa, vestido não entrava, biquíni que não ficava certo no lugar e agora aliviada porque eu sou a Miss Centenário, vou representar vocês muito bem, eu juro. E vai Palmeiras, obrigada por todo mundo que votou, pelos jurados, Paulo Nobre de ter me entregado a faixa e tudo. Eu sou eternamente grata por ser torcedora, por fazer parte dessa... Essa amizade, né? Porque Palmeiras é isso. É honra, é tradição. Vô, eu te amo. Isso é pro senhor, viu? Beijo.